Estão construindo um avião pro Giro. O chimpanzé é o mais próximo da gente, sabia? Bonitinho! Olha ele! Você vê que ele é extremamente inteligente. Ele é mais inteligente que a gente. Só que ele é meio peixe, né? Um barrigudinho, puta, igual você. Vai lá me comunicar, ele vai se entender comigo. Vai lá.